Depois de 17 anos defendendo o arco de la Juventus, Gianluigi Buffon foi anunciado de forma oficial como reforço do Paris Saint-Germain para a próxima temporada e La Vecchia Signora lhe dedicou uma emotiva despedida. Através de um vídeo publicado em las redes sociais do conjunto italiano, se observam vários momentos do guardameta de 40 anos de idade bajo los tres postes de la Esquadra de Turim bajo um discurso de despedida por parte de Gigi, contigo riganado. Que logrado novos recordes, contigo de repente ri sofrido caídas e y com sacrifício me rivo eu to a levantar ri estado ao paraíso y ao inferno. Revivido é o blanco y é o negro, dos colores, contrários como los colores de esta camiseta, dos extremos de la vida, como é o triunfo y la derrota, contigo reaprendido que se não falas no te convertes em um grande. É o talento no is nada sem sacrifício, juntos hemos escrito una historia y repitibol, una historia de números uno, una historia juve. Nos hemos encontrado quando era Chico, agora te deixo sendo um hombre, menciona Buffon durante seu vídeo de despedida. Durante sua estância com la Juventus, Buffon conquistou títulos de Serie A, Serie B, la Copa de Itália y Supercopa, sendo la Champions League lo único que no conseguiu com la Scudetto de Itália. Mas notícias em MSN, Cruz Azul está por terminar sua última fase de entrenamento em pré-temporada, vídeo de médio tempo ras clique para ver é o vídeo completo vou ver a reproduzir vídeo SIGO e ANT eleito reconoce que Atlas a 1 no ra libra do El descenso Los Rojos Negros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em la tabla de quocientes. Medio tempo jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017 medio tempo de Tutaitlan a Andorra, la historia de Alan Peniche su sueno de jugar em Europa legó de sorpresa. Medio tempo cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 39 minutos configuração desativado HDHQS de Lo Cruz Azul está por terminar sua última fase de entrenamento em pré-temporada Cruz Azul está por terminar sua última fase de entrenamento em pré-temporada medio tempo ver mais vídeos compartilhar TWITTER compartilhar correu carmirar proximamente leito reconoce que Atlas a 1 no Ralibra do El descenso medio tempo 0 hora e 54 minutos jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 medio tempo 1 hora e 13 minutos de Tutaitlan a Andorra, La Historia de Alan Peniche medio tempo 4 horas e 30 minutos Murderclaw, Luchador graças ao basquetebol medio tempo 3 horas e 47 minutos Adriana Jimenez regressa à La Piscina El Universal 2 horas e 30 minutos Promesa Del Futebol em 2007 Kefu Edielo, Zoom.tv 0 hora e 53 minutos. Vamos por título internacional. Torres Nilo medio tempo 1 hora e 38 minutos Arribas nego a ser conflictivo, pero no se deja pisar medio tempo 1 hora e 25 minutos Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX medio tempo 1 hora e 47 minutos Henry Martin compara ao América com seleção medio tempo 0 hora e 37 minutos Darwin calma e espontâneo, regala su player a e y no ovacionam medio tempo 1 hora e 20 minutos sim Tuca, é o campeão regressou a los entrenamientos medio tempo 0 hora e 54 minutos 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas o homem.tv 0 hora e 53 minutos la mexicana que le dio una medalha Canadá medio tempo 2 horas e 47 minutos me dijeron que la luta extrema que era una tonteria pagando medio tempo 3 horas e 57 minutos Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa expansão 1 hora e 3 minutos SIGO e ANTE.